Patrícia, bem-vinda de volta ao canal. Que tem Obrigada. Muita gente que gostou, tem gente que não gostou, né? Sim. Então você não está na cozinha da Alexandrina, você está na cozinha do Chico, ninguém vai brigar mais. Muito bom! E qual que é a receita de hoje, Patrícia? Hoje vai ser bolinho de mão de carne seca. Bolinho de mão de carne seca. É. Bolinho de mão? Sim, bolinho de mão, porque a gente come com as mãos diretamente, sem talher. Ele lembra um pouco o bolinho de feijão, né? É, só que ele não é frito, o bolinho de feijão é frito. Sei. Esse não. Esse é cozido, você enrola na mão, come com as mãos mesmo, como no tempo primitivo. É. E aí eu gosto de rechear ele, faço a bolinha na mão, abro ele e boto azeite e pimenta, que eu amo pimenta particularmente. E aí fecho, enrolo e como, né? Então, o gostoso dele é comer com a mão, gente. Sei que tem pessoas que não imaginam comendo assim, mas experimente que vocês vão gostar. Faça na Faça tua na casa. Sua cara. Legal, mas então o que que vai? Vai carne seca. Carne seca. Feijão preto. Feijão preto. Farinha de mandioca. Farinha de mandioca. E os temperos. E os temperos a gosto. Legal. Tá? Bom, agora nós vamos dessalgar a carne, é isso, né? Isso, vamos dessalgar. O certo aqui, gente, é você pegar e dessalgar a carne seca de um dia pro outro, que aí você vai trocando a água, tá? Mas, numa eventualidade, né, na pressa, você pode salgar rapidinho mesmo. Né? Você pega, põe na panela e te dá umas três fervuras trocando a água. Bota um pouquinho mais de sal e aí vai dessalgar. Mais sal? Ué? Mais sal. Ué? De salga. Sabia? Mais sal de salga? Por incrível que pareça. Ai, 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 ai. Você ai. Pega... Minha cabeça deu um nó agora. É sério, Chico. Você pega e coloca mais um pouco de sal na panela. Mas na primeira fervura já faz isso? Pode não? ser na primeira, pode ser na última. Tá? Eu gosto de fazer na primeira. E aí vocês vão provando pra não tirar todo o sabor da carne seca, porque o gostoso é... É, porque cada vez que você lava, já sai um pouco de sabor, né? Isso. Aí o ideal, assim, ó, se botar inteiro, demora mais pra dessalgar, tá, gente? Vai ficar a dica. Ó, aí o que que eu... É meio quilo de feijão preto pra um quilo de carne seca, pra ficar com bastante carne. Bom, então você vai ferver três vezes essa... Três vezes. Coloca água até que cubra toda a carne, tá? Bom, então a senhora está salgando para dessalgar. Dessalgar. Não quero entender com a mente. Não quero. Mas entendo na prática. Entendo na prática. Entendo na prática. Faça na sua casa, veja como faça que é. Faça na tua casa. Para ver se vocês vão gostar. Pronto, deixa o fogo alto, né? Fogo alto, a tampa. A tampa. E esperemos. Isso. Ah, nós vamos cozinhar o feijão agora? Agora o feijão, eu deixei ele mais de 12 horas de molho. Tem que ser mais de 12 horas? É, eu gosto, quanto mais deixar, melhor. Uhum. Então, o que que acontece? A gente tira todo o fitato do feijão, que é uma substância que libera os gases do nosso organismo, né? Em hospital, eu costumo fazer esse procedimento, principalmente para as pessoas que fazem cirurgias, que não pra pode... Gás, né? É, exatamente. Mas como é que faz pra tirar isso? Simplesmente deixa de molho e joga de fora a água? De molho numa vasilha, né, com água, uns 2-3 dedos acima do feijão. Uh-huh. E eu ponho umas gotas de... uma colher de sopa de vinagre ou limão, tá? E deixo ali. Se quiser trocar água nesse período de 12 horas, pode trocar também. Mas aí vai, é opcional. Mas aí coloca mais vinagre e limão também quando trocar, não? Como que é? Pode colocar. Tá. Pode colocar. E aí o que acontece? Depois de... Aí agora eu já escorri água hoje, antes de vir aqui pro Chico. Ó. Tá molhadinho ainda? Agora, né? Ó. Sequinho, tá inchado, sequinho. Né? É, inchado. Então o que que eu vou fazer aqui agora? Quando eu for começar a fazer o feijão, eu vou dar três fervuras nele. Outra três vez? Fervuras, coloca. Levantou fervura, eu troco a água. Nossa, você vai limpar mais ainda. É, aí levantou fervura, eu troco a água. Duas vezes o suficiente, porque já ficou mais de 12 horas. Então compensa. A cor é certo que não vai ficar como de um feijão. Vai ficar mais branquinho. Num preparo normal, né? Ele vai ficar mais desbotado. Sim. Mas enfim, não adianta ter beleza e não prejudicar a nossa saúde, né? Okay. Então vamos lá. Colocar o feijão.
Então agora. Bom, tem água quente, tem água morna ali já, se quiser usar. Ah, vamos usar então. Cobriu, ó. Cobriu. Cobriu. Só cobrir já tá bom, né? Isso. Aí tá. Vamos fazer o quê? Aí é o seguinte, vai tampar a panela, né? Vamos tampar pra ferver mais rapidinho. Aí, como vai ficar aqui, ó, com a tampa por cima, você tem que vigiar. Tá, agora é o seguinte, você precisa tirar esse ferro que tá embaixo da panela, senão não vai esquentar nunca. Tá. Aí, agora você coloca a panela, porque agora ela vai pegar. Bom, agora o feijão está esquentando, a carne está esquentando, a gente espera? Agora aguardaremos aqui. Guarda, né? Isso aí, se eu fosse o seu, eu botava a tampa mesmo, pra ir mais pressa ainda. Na hora que começar a chiar, a gente tira, Então tá. Vai mais rápido. Vamos esperar? Vamos aguardar agora. Tirar a primeira água. O Chico, a sua. Sabe que você tirar a pressão da panela na água, estraga a borracha, né? Agora, na questão da borracha, tem uma maneira: você pega a borracha de silicone. Aí não acontece isso. Não estraga a borracha. Ah, eu sempre fiz isso. Ah, é mais rápido, né? Não é pra comer rápido. Mas. Qualquer coisa troca a borracha. É verdade. Agiliza, né? Ainda tem que aguardar uns 10 minutinhos. Ah, ele tem que ferver uns 10 minutos? 10 minutinhos. Ah, não é só abrir fervura. Não. Deixa ele fervendo ali, ó. 10 minutinhos. Então, duas fervidas já. Já deu. Tá no ponto de sal. Tá no ponto. Pra salvar o feijão e a farinha. É, só que tem uma coisa. Fala. Eu esqueci. De desfiar? Não. Aqui o que acontece? Tinha que ter ficado todos nesse tamanho. Grande? Grande, pra cozinhar com feijão, porque depois de cozido, eu tiro a carne pra dar uma picadinha com a faca, porque ele tem que ficar bem misturadinho. E não vai ficar. Se eu colocar no feijão, vai dar trabalho pra gente pra separar. Entendeu? Porque o feijão tem que bater no liquidificador. Ah, vai bater no liquidificador o feijão? Tem. É uma leve batidinha, só pra não ficar os caroços inteiro. Você bateu o feijão agora antes? Não dá pra bater antes de colocar junto? Pode ser. Boa ideia. É. Gostei. É, vamos ver. Ajudante então, serve pra isso. Né? É. Ó, já passou o tempinho de tirar a segunda água do feijão. Já tem mais uma. Não, agora a gente vai trocar e já colocar ele direto pra cozinhar. Tá, mas antes vai dar uma batidinha. Aí a gente pode dar uma batidinha. Tá. Segunda e última água. É, né? Antes do cozimento. Ó, aí dei uma enxaguadinha nele. Ele já deve estar bem macio. Quer esmentar? Porque eu deixei ele de molho. Né? Tá, pronto. Tá. Não, macio não tá, né? Não, mas já dá pra dar uma triturada. Dá, dá. Né? Dá. Só
E a carne você não vai cortar ela agora porque ela é mais dura, né? Você vai esperar ela ficar mais macia pra cortar. Como já triturou, depois eu recolho com a escumadeira e dou uma picadinha com a faca. Pra ficar... pra não ficar uns pedaços grandes de carne, senão não dá pra enrolar. Não dá pra amassar na mão, né? Não dá, é. E aí você vai pôr na pressão agora do nome? Não. Agora eu coloco na pressão. É? Porque aí vai mais rapidinho. Agora que eu vou fazer. Aí aqui eu vou colocar cominho. Ah, os temperos. E vou deixar o quê? Pra ir pegando o gostinho de tempero, eu boto o cominho e louro. Aí depois que ele estiver pronto, eu dou uma temperadinha com alho e cebola, entendeu? Quantidade de água é... vou mostrar. Pra cobrir aí, né? Isso, porque ele já tá quase cozido, né? Você viu a textura dele? Tá um pouquinho mais de... menos de al dente. Louro. Louro. Ó, é bom assim, ó, botar umas folhas grandes pra depois facilitar a retirada, senão... Ah, porque você não deixa, né? É, não deixo. Ó. Um pouquinho de cominho. Quem não tiver cominho, pode fazer sem cominho também, né? Pode sim, vai a gosto também, ah, né? Faz com coentro. Coentro. Também tempero baiano. Tempero baiano. Uma misturadinha. Não coloque em sal. É, lógico, porque já tem a carne porque... bastante, né? Isso. Senão vocês correm o risco de salgar. Depois, para consertar, fica mais difícil. Vai pro fogo de novo? Vai pro fogo de novo. A quantidade de água não precisa ser muito grande. É, você fez assim mais ou menos no nível, né? Quando eu fiz lá na Alexandrina, pra gente comer da outra vez, sobrou água, sobrou caldo de feijão. Você pode aproveitar, né? Dá pra tomar, né? Sim, gostoso. É. Porque ficou com gostinho e tal. Então não precisa botar muita água. Agora deixa pegar pressão. Agora vamos deixar aqui... Bom, até o feijão ficar cozinhado, né? É. Uma meia hora, meia eu ia hora, falar. Meia hora, 40 minutos. Meia Quanto mais macia ela ficar, melhor vai ser depois pra você cortar. Sim, legal. Então... agora vamos assoprar o fogo, senão ele não vai funcionar. Você vai colocar a farinha aí dentro? Agora vamos colocar a farinha. Cabe aí? Não, precisa Cabe. Dar maior. Porque a gente vai botando aos pouquinhos, sabe? Pra ir sentindo... a quantidade. A massa que vai formando. Tá bonito, viu? Ó, você vê que tá com a quantidade boa de carne seca, feijão. Aí você vai misturando aos poucos. Vou misturando aos poucos. A gente coloca mais, por isso que não pode botar de vez, se perder o ponto, você vai ter que botar caldo de feijão. É, e cadê o caldo e de feijão? Não tem, né? E aí não tem que botar, aí bota azeite. É. Não, e com essa farinha deve ficar mais gostoso, porque não é farinha industrializada, né? Menina, isso vai ficar muito bom. Quer dizer, meu olfato já está dizendo que está delicioso. Isso aqui vai ser bom pra gente comer lá na cadeira, na varanda, com o pratinho na mão. Bom, agora os bolinhos. Agora os bolinhos, olha. Olhem bem o aspecto dele, de quando tá dizendo que já tá na hora, já pode enrolar. Aí o teste.
Bota uma quantidade boa na mão. Na mão não tem óleo, não tem nada. Nada. É só a mão. Só a mão limpa. Bom, sim. Só a mão limpa. Ó, não tá grudando. Não gruda. Não gruda. Mas também com o tanto de banho que você colocou, ele não dá pra grudar em nada, né? Não, Chico, ele já tá no ponto. Sim. Aí agora, pra quem gosta de pimenta, eu gosto de muita pimenta. E um pouquinho de azeite. E um pouquinho de azeite. Ó, fecho e come. Posso, Chico? Por favor. Chico, você tá filmando? Só tô esperando você comer aqui, eu tô com uma água na boca. Maravilhoso, né? Sem palavras? O ponto do sal tá perfeito. E tá com mais carne seca do que feijão. Pode observar aqui, ó. Assim, ele tá até meio vermelho, ó, de carne, é, né? Assim que é gostoso, gente. Olha aqui essa gordurinha. Bastante carne seca, né? Bastante, olha. Vamos comer. Vamos. Escuta, você não vai fazer... Faz um pra mim pra eu experimentar. Claro. Mas quer... Ô, Wagner, você filma eu? Chico, vai querer com o quê? Com ele só. Só não quero com ele nada. Só? Né? Só o bolinho, né? Ó. Ué, faz o formato que quiser, né? Pode fazer igual um bolinho. Eu gosto de fazer redondinho, porque eu boto azeite e pimenta. É que você coloca coisa dentro, né? Não, eu podia fazer eu mesmo, né? Como o seu aí. Essa colherinha pra quê? Pra você passar a coisa, né? Agora eu vou colocar pimenta. É. Depois não, experimento com azeite pra você ver. Realmente, olha, ele não gruda na mão. Não gruda. Nada. Tô no ponto. Cheiro muito bom. É bom, moçada. Faça na sua casa. Vocês vão ficar apaixonados por esse negócio. A câmera vai tremer. Muito bom. Eu não tenho o que falar, Patrícia. Tá bom. É? Perfeito. De sal, sabor, tudo é. O tanto de banha que ela colocou, que eu achei que era muito. Ó. E o sal? Quero mais. Tá bom também. O sal ficou ótimo, viu? De sabor duas vezes, gente. Você aguenta mais um aí, Wagner, na câmera? Eu vou... Joga com azeite. Vou botar com azeite, vai. Isso. Com a pimenta eu não me garanto muito, não. Vou botar com azeitinho. Ficou bom também. Ó, tudo é bom. Só que eu não sei como dá pra ser ruim. Dá vontade de comer. Mais um. Mais um. Agora eu tô com dó do seu, Wagner. Mais um. Tá louco.